Bom, hoje eu estou aqui na Superfície Investimentos para apresentar um pouquinho mais dessa nova loja que está em novo endereço. E Marcelo, que é o grande responsável, né, para colocar essa boutique de revestimentos hoje no ápice, realmente, no topo, quando se fala de variedade, de qualidade de revestimentos e realmente de atendimento, né, que é o grande diferencial da Superfície hoje. Verdade. Não adianta a gente ter uma loja com os melhores produtos, com as melhores marcas e não ter um atendimento à altura, né? Pô, a gente saiu de uma loja de 130 metros, a gente veio para uma loja de 300 metros de salão, então foi uma mudança muito grande. Então, esse período, a gente está arrumando a loja, recebendo os novos fornecedores, a gente está recebendo 5 fornecedores novos, é bastante coisa. Quem entra aqui na Superfície, pode encontrar assim tudo que imaginar para o projeto, né? A gente consegue fazer aqui o fechamento do projeto completo, né? O arquiteto que vem com seu cliente, o cliente que traz o seu profissional também, ele consegue fazer esse fechamento porque hoje a Superfície oferece tudo o que precisa. Então, louça, assento, metais, cubas, piso vinílico, piso de porcelanato, está chegando um piso de travertino, da pedra realmente também. Então, o que eu costumo dizer é o seguinte: aqui você vai encontrar revestimento que você não vai encontrar em outros locais, tá? Marcas que talvez você não vai encontrar em outros locais. Mas, além de você conseguir fechar todo o seu projeto, temos das marcas mais grifadas do mercado, mas temos também para atender um público, ou seja, para atender qualquer tipo de público. Você vai ter esse ambiente da Superfície com um atendimento diferenciado e sem pagar mais por isso. Se você quiser, você vai ter os revestimentos diferenciados, mas você vai ter também tudo para atender ao seu projeto, independente do tamanho do bolso. Vamos falar de novidade, então? Já que estão chegando aí novos fornecedores, quais são eles? Tem alguma novidade já para mostrar? Tem esse piso travertino, acabou de chegar a porcelanosa, que é uma grife espanhola sensacional, uma opção para revestimento com brilho para área molhada, que normalmente é sempre de alumínio, de metal, que você não pode entrar em área molhada. Cimentício, está chegando também o cimentício de um ladrilho hidráulico completamente diferente também, com espessura de 11 milímetros, um ladrilho hidráulico de 11 milímetros, é muito difícil, na verdade não existe. É a única marca. Vai ser a única marca que vai ter aqui na Superfície, para você conseguir paginar junto com o porcelanato facilita muito, devido à altura do revestimento, né? Vai chegar um outro fornecedor só de revestimento hexagonal, que é uma grande tendência no mercado, né? Uma grande tendência também, quem está se especializando é o formato de porcelanato de 90 por 1,80. Tá, cada vez mais está caindo no gosto. O drenante, monolítico drenante, também é uma novidade aqui na Superfície. E aguardando todos vocês aqui para apresentar a loja com todo carinho, com os devidos cuidados. Com os devidos cuidados aí da pandemia, álcool em gel. Todo dia a gente chega aqui, a gente desinfesta, passa álcool em todas as cadeiras, todas as mesas. Nos porcelanatos, nos mosaicos, a gente passa álcool em tudo, todo dia quando chega aqui. Então, um cuidado bem, bem especial que a gente está tendo aí para com os nossos colaboradores e para os nossos clientes aí que vêm na loja. Só um detalhe aqui que eu quero fazer um parênteses, é o seguinte. Hoje em dia, o piso vinílico, ele se tornou o queridinho realmente daquelas obras rápidas, fáceis, né? É uma obra prática, porque você não tem entulho, você não gera nenhum tipo de transtorno com uma obra convencional. E quem trouxe para o mercado do Espírito Santo o piso vinílico em primeira mão, assim, foi o Marcelo,
que descobriu esse piso e trouxe para cá quando ninguém ainda conhecia. Então, ele é especialista nesse assunto, quando se fala de piso vinílico, e ele foi o grande responsável por disseminar esse produto maravilhoso, esse revestimento hoje, que é mega resistente, fácil de aplicação, que vai desde uma residência até um cerimonial, uma academia de ginástica. Então, só queria deixar isso registrado aqui, porque eu acompanho, né, todo esse processo, é claro. A gente sabe muito bem desse esforço, da dedicação, né? E como que a superfície, em tão pouco tempo, chegou a esse patamar.